beijarinho, eu te disse que ia me namorar por alguns anos, então ver o pôr do sol de mãos dadas comigo e sussurrar no meu ouvido esta frase tão linda. A vida tem sido boa. É o seu desafio. Eu ia escolher verdade. Hã? Faria essas coisas? Não. Ah, entendi. Eu estarei no forte. Por quê, Robin? Mas por quê? Você abriu seu coração pra ela, seu burro, seu burro! Ela te acha um pateta! Por que ela não me ama? Eu consertei meus dentes, não estão mais tortos! Eu não sei o que significa amar, nem o que é ser amado. Por isso eu vou pra cama toda noite pensando se morrerei sozinho. E certamente morrerei. This boy was hopping, I can hardly hear. Oh, but this music I don't listen to, and I don't wanna get with you. So tell my friends that I'll be over here.